Bom dia pessoal. Como eu falei para vocês pessoal, eu vou gravar meus vídeos é, na, na roça, né? Mas muitas pessoas pessoal estão pedindo para mim gravar vídeo é falando também de história que eles estão em casa, né? Aquelas pessoas lá do Nordeste que, que conhecem meus livros lá de corrente e região que conhecem meu livro, eles querem que contar a história assim, não lendo, é contado mesma história, né? Então pessoal, hoje eu vou contar a história. Da noiva do pé de, no pé de coco, viu? É uma história muito boa. Mas antes, pessoal, eu quero que vocês, além de dar o um lacrezinho, eu quero que vocês escrevam. Laurênia Priscila da Roça, para você receber a próxima notificação. Porque eu vou contar o próximo livro agora. Eu vou contar o livro agora de repiar do livro, né? Mas essas histórias me falaram que é verídica, é real, viu? Então eu vou contar pra vocês. Saiu o pai, o irmão e o menino para caçar no mato, né? Caçar tatu. Só que ele disse que ao caminhar, é assim, mais ou menos... A melégua, que a gente chama, né? No, na linguagem popular da casa. Ele disse que avistou um animal, tipo uma, uma. Como é que diz? Uma uma ema. Aí ele disse que esse animal passou na frente dele. Só que ao passar na frente dele, ele notou que tinha um seco de arame. Então o que acontece? Esse. esse passou direto. Não, não encostou na cerca de arame nem nada, passou do arame assim, tipo assim, um, um vento. Aí ele disse e pararam, ficou olhando para o outro e disse, foi o que aconteceu. Então, eles ficaram olhando, né? Ficaram com medo. Ali estava com um chadeca, um chadeca, aquele chadeca, aquele enxada de cavar, né? Que às vezes ele ia matar tatu, e encontrava tatu e cavava, né? Só que, porém, é, os cachorros dele vieram para os pés dele e estava tudo com medo, tudo com medo. Aí ele ficou olhando, ficaram olhando. Aí ele disse que esse tipo animal, tipo a ema, entrou e foi num dos pés de coco. Aí eles ficaram olhando, não foram atrás não. Ele disse que quando demorou assim uma hora, assim uma hora boa, ele disse que quando ficou olhando, viu uma mulher já caminhando debaixo dos pés de coqueiro, ele escalou bem bonito, e eles focaram a lanterna, que a lanterna, né, ilumina de noite. Quando ele focou a lanterna, ele disse que, quando viu, disse que a mulher só crescendo, crescendo. Quando eles olharam, ela estava passando os pés de coqueiro e o véu dela estava arrastando pelo chão. E aí o menino dele já chorando, agarrou nele, chorando, chorando, e tá aqui, garra, chorando. Aí o que, é que acontece? Ele pegou e aí ficou um agarrado no outro com medo. Só que ela saiu caminhando nos coqueiros, né? Caminhando os coqueiros, e ele disse que viu o véu bem branquinho. É, é, o, o jeito que ela caminhava, o véu arrastava no chão atrás dela, né, que tava segura na cabeça, e ele disse que não deu nem tempo de olhar pro olho, Samuel olho, não, porque tava alto, na copa de um pé de coco, aí ele disse que não foi nada, não, ele disse que ficaram ali com medo, né, estatalado, que é estatalado na, na gíria lá pro lado do Nordeste, é parado com medo, parado, né, sem saber, um olhando pro outro, sem saber o que fazer, aí ele disse que foi o que aconteceu, Eles que ficaram em pé, de repente, não viram mais a mulher. Quando ele olha, vem a mesma Ema, mas só que era toda branca. A Ema vinha bem pertinho, desceu. Ele disse que não sabe se ela. Não sabe que ele, ele viu que ela estava andando na direção do pé de coco. Aí a Ema veio, uma, tipo a uma Ema, veio de lá pra cá, só que ele disse que não via a cabeça, só viu o corpão, como era a Ema. Aí passou da cerca do mesmo jeito e eles em pé, ficaram com medo, né? Os cachorros ali estavam todos nos pés dele, ali, gemendo de medo. Aí ele disse que. Ficou olhando, ficou olhando e também não falou nada. Aí ele disse que o menino já chorando. Aí quando a Emma chegou pertinho dele, ele disse que não viu cabeça, não viu nada, não viu pé, não viu nada. Só viu aquele animal chegou perto dele. Aí ele disse que esse animal falou bem assim: Vocês já caçaram, já mataram tatu e ele estava com dois tatus Pois vocês vão embora porque eu sou dona desses, desses caça aqui eu vou dar uma surra em vocês de cipó aí rapaz, ele disse, saiu correndo saiu correndo, e esse menino chorando atrás, ele não lembrou mais nem que tinha filho correndo, correndo, correndo ele disse, passou muitos anos sem ir nesse lugar com medo, ficou com medo, né que ele disse que achava que era o pessoal ele me contou como história real, né que tinha sido ele que tinha visto o pai dele mas eu como sou escritora flocórica corrente, o, o nordeste sabe e o meu livro é vendido na internet e todo mundo em Brasília tem livro meu, no nordeste todo em, em, em Teresina, para todo lugar, né então, enfim, eu escrevi como como flocórico, né? Mas ele me falou essa história, viu? Que foi verídica, foi com ele. Agora, se for mentira, foi dele, mas eu ouvi da boca dele, porque todo mundo de corrente sabe que as minhas histórias, eu vou atrás delas. Eu vou atrás aonde onde tem história, eu vou atrás das histórias, e o pessoal me conta as histórias, e eu é, passo para um caderno depois escrevo a história, né? Eu não. não a história me não é inventada, o pessoal todo mundo sabe, né? Os pessoal assim de corrente, mas que curte meu livro, aqui também o pessoal curte. Eu já dei mesmo de livro aqui também, né? Para as pessoas daqui, as pessoas. Mas não é como no Nordeste, né? Porque corrente, vocês sabem, pessoal, é a capital da cultura, viu? E eu no vídeo passado eu contei os contos de Parnaguá. Agora, esse, essa história aqui que eu tô contando é do meu sétimo livro. Mais ou menos foi em no, no 2011, parece que eu peguei e fiz. Ele foi em 2013. Foi mais ou menos assim. É. Deixa eu falar pra vocês. Eu quero que vocês curtem curte meu canal, Dá o like, viu? E além de dar o like, vocês se inscrevem e me, me, me seguem. Lorênia, a princesa da roça. Que o próximo vídeo agora eu vou contar. Agora, esse próximo vídeo eu vou contar pra vocês. Esse vocês vão assombrar, viu? Vocês me aguardam, viu, pessoal? Muito obrigado meus seguidores. Eu não vejo ninguém fazer crítica, até porque o povo gosta, né? O povo que estão tá em casa trancado na, nessa Covid-19. Eles gostam das histórias. E todo mundo me pedindo, me pedindo. Lorênia, conta as histórias do livro também. Então, eu tô contando as histórias. O pessoal conta a história pra mim e fala que é verídica né mas eu estou contando como flocórico mas aí fica ele me conta verídica e eu como flo como flocórico né que eu sou escritora flocórica então eu já boto como história. viu pessoal muito obrigada. eu quero que vocês seguem meu canal Laurênia Priscila da roça viu história? Né? Essas histórias que os povos contam. É história muito boa, engraçada. E muito obrigada. Inscreva, viu? a Princesa da Roça. Dá o lacre e inscreva. A próxima que eu vou contar agora também é um conto folclórico mas ele é meio pesado, viu? <laughs> muito pesado. A próxima eu conto, viu? Muito obrigada.